Olha, vou meter aqui um bandezinho aqui à porta para você que quiser sentar-se à porta. Olha só o solzinho. Você também tem que ser animado. Então, se calhar, o que você precisa mesmo é uma cadeirazinha aqui fora, que é para estar a passar e ver as pessoas e crianças a brincar. Obrigadinho.